E aí, gente, vamos lá para mais um react. E hoje a gente vai reagir ao comentário do brother Cauã Henrique. Ele falou muita coisa aqui, mas resumindo, ele pediu pra gente reagir à música I Built the Sky. Não, a música Coalesce da banda I Built the Sky. Vamos pro vídeo. Pegadinho, tô aqui com vocês, não é tão difícil. Bora lá. Pelo visto tá em drop C, eu acho que é isso. Então, a guitarra tá em drop C, eu baixei um semitom e cheguei em drop C. E cheguei na afinação dos caras. Tava na dúvida se era instrumental ou era playful, mas pelo visto é instrumental mesmo. Essa área Streets é muito bonitinha, mano. Meu sonho é um área Streets, ainda vou conseguir. Galera, e não tá difícil de aprender esse riff aqui, tá? Tá num tempozinho legal pra quem tá mais iniciando, assim, no metal moderno. Drop normal, só não é drop C, mas pega um pitch, baixa meio tom. Bem tranquilo de pegar. Pelo menos esses primeiros riffs aqui, até esse refrão também. Apesar dele ser rápido, né? Dá pra pegar. E é bem legalzinho, né, cara? Pô, gostei do que eles fizeram aí com as luzes, né? Cada trecho da música tá um clima diferente, né? Uma iluminação diferente.
Gostei que eles fizeram no final, né? Tacaram um frijozinho, né? E aí, galera, o que foi que vocês acharam? Eu curti, né? Tá bem simples, digamos assim. E eu fiz um instrumental, cara, que até me lembrou essa pegada aqui, dois guitarristas, né? Foi um instrumental que eu fiz com um brother meu. Se você quiser conferir, eu vou estar deixando o link aí pra vocês. E fazia tempo que eu não escutava um instrumental assim, que não era aquela coisa absurda de técnica, muita coisa, muita informação, mas que era legal de se escutar. Eu prezo muito por isso, né? De ser um instrumental que eu consiga curtir ao invés de, sei lá, só ficar espantado mesmo. Hoje em dia tem muito cara que espanta, né, tecnicamente. Mas falta mais composição assim como essa. Mas eu quero saber de vocês, o que vocês acharam. Deixa aí embaixo nos comentários. E também sugestões para os próximos reacts. Até mais, valeu, falou.